Bom dia, meninas. Bom dia, meninos. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Que Deus nos abençoe, que Ele nos guarde, que Ele nos proteja, né? E se você gostar desse vídeo aqui, vai lá, se inscreve, ativa o sininho, deixe seu comentário, que ele nos ajuda muito. Pessoal, abriu toda. Já tem uns 4, 5 dias que ela tá aberta. Todinha aberta. Olha isso. Olha isto, pessoal. Ó, umas gotículas de garoa. Esta daqui, eu falei que assim que saísse a última flor, eu ia mandá-la no orquidário, né? Olha só, se você tiver dela, deixa eu deixar o nominho dela aqui pra vocês verem, ó. Esta é uma BLC Nobilis Festival. Eu vou deixar assim um pouquinho, só pra vocês verem. Se você tiver dela e não souber a identificação, é uma BLC Nobilis Festival. Gente, olha este labelo. Que coisa mais incrível. Ela tem três colorações lindas, ó. Aqui é bem vinho, aqui é amarelinho e lá no fundo é lilás. Olha que coisa de Deus, ó. Primeiro abriu essa daqui, depois as outras duas. Olha isso, gente. Com essas gotículas de água. É deliciosa, né? Então, como eu falei pra vocês, ela nunca tinha aberto comigo. Mas é aquilo que eu falo também, né, gente? A planta é muito dela. Não adianta você intoxicar. Se ela não quiser florear, não vai florir. O que que eu posso falar aqui? Ela nunca tinha florido comigo. Ela tava em tronco. Ela tava em vaso, coloquei em tronco. Aí, de tronco, eu coloquei aqui, ó. Olha como que ela ficou de raízes. Ela adorou esse vasinho bem furado. Olha só. Se agarrou no carvão. Agora, as pontas de raízes estão começando a aparecer. Porque agora eu não passo mais de baixo. Então, gente. Ela é desse jeito, ó. Tem bulbos bem grossos, os outros também, ó, bem grossos, folhas bem verdinhas, não muito verdinha, ó, porque também, gente, é assim, a minha Laélia, minha Catleia nunca floriu comigo, será que ela tá pegando o sol que ela precisa? E quando eu falo sol, gente, não é sol exposto, ó, é esse sol aqui, ó. É só o filtrado. Gente, toda orquídea precisa de sol filtrado, tá? Tem umas que é sol pleno, igual os dendróbios que eu cultivo. Mas, catleias, phalaenopsis. Gente, se não tiver um sol filtrado, ela não vai florir. Isso daqui aconteceu comigo, tá? Essa daqui ficava bem escondida no meio das outras. Ela nunca floriu comigo. Agora, como eu coloquei ela assim, mais exposta, mais pra cima, igual eu falei, né? Lá embaixo, pode ver, ó, as raízes das minhas plantas são todas queimadas. Por quê? Porque eu sempre passava no meio de todas. Eu fazia assim um contorno como se eu fosse uma minhoca. Porque eu colocava elas bem apertadas para ficar ali no meio para me passar. E eu quebrava todas as ponteiras dela. Então, gente. E ela tava, assim, muito no meio. Olha, ela não pegava esse sol filtrado. Agora não, ó. Eu pus aqui embaixo, na minha direção, pra me mostrar pra vocês. Mas ela pega ali, ó. Tá vendo? Aqui eu já tenho que erguer bem meu braço. Ela fica mais alta do que esse vaso aqui, ó. Do que essa bolacha. Então, agora, ela tá em contato direto. Na parte da manhã, com toda a claridade. E depois de uma hora com o sol filtrado. Então, o que que a gente não deve de misturar? Claridade com, presta atenção, gente. Claridade com luminosidade. Claridade é o que tá acontecendo aqui agora, ó. Olha só, ó. Não tem sol, ó. Ninguém aqui tá tomando sol, tá? Ó. Isto é claridade. Agora, luminosidade, que é a luz solar, é depois de uma hora,
Depois de 1 hora da tarde, aí sim, aí tem a luminosidade. Todas elas, esse daqui, ó, se ele não pegar sol filtrado, ele não flore. Ele gosta de sol mesmo, é sol filtrado. A mesma coisa, tá, gente? Ó, esses daqui é os meus Twinkle, é. Se eles não pegar sol filtrado, eles não florem de jeito nenhum, não precisa nem de colocar. Então, lá, essa daqui ficava muito no meio e ela pegava sombra. Então, gente, se você quer que sua cattleya flore, faça esse processo que eu falei pra vocês. Cattleya, gente, isto é coisa que a gente vai, assim, adquirindo com o tempo que a gente vai cultivando. Isso aqui é um filho, a gente vai conhecendo ela a cada dia. Cattleya, quer que sua cattleya flore? Faça essas três coisas que eu vou falar agora, ó. Luminosidade quer dizer luz solar filtrada, não claridade, tá? Não claridade, luz solar. Um ambiente arejado, olha aqui, é muito arejado, tá vendo, ó? Muito. Aliás, tem até mais de 3 fatores. Umidade no ar. Aqui tem muita umidade. Eu acho que foi isso que ajudou ela a florir. Ó, aqui ainda tá o meu tronco que eu vou deixar. Ali tem as minhas cimbídeos. Essas vão ficar. Tem flores nos vitrôs. E aqui, ó. Aqui ainda tá desse jeito. Então, umidade no ar. É, umidade, aquela umidade seca que dói o nariz, não adianta você deixar também que ela não vai florir, tá? Então, umidade no ar. Isto precisa, gente. Um vento úmido, sabe aquele ventinho úmido que limpa seu nariz, gostoso? Pois é. Então, é luz solar, um ambiente úmido e outra aqui, ó. Um substrato drenado. Muito drenado. Que não segura água, tá? Não segura água. Aqui eu posso tacar a mangueira aqui. Vai umedecer as folhas, as raízes, mas não vai segurar a água. E aqui ela já tá vindo, ó, com outra gema aqui, ó. Aqui tem uma geminha. Aqui, ó, onde tá meu dedo aqui, ó. Ó, aqui. Aqui. Tem 2 gemas aqui. Então, gente, a gente vai conhecendo essas meninas como a gente conhece um filho, tá? Como a gente conhece um filho. Então, ó, hoje meu filho faz 40 anos. 40. E eu faço 41 anos de casada. Gente, até hoje eu descubro, sim, coisas do meu filho que é só no decorrer do tempo, né? Um filho maravilhoso, um filho inteligentíssimo, trabalhador, o pai da Juju, um pai maravilhoso, um esposo maravilhoso. Então, isto aqui é um filho. Ó. Ela me deu 3 flores, gente. 3 flores. 3. Por isso que eu mandei a foto dela, pedi que eles identificassem pra mim. Agora ela tem nome e sobrenome. Ó, é uma BLC Nobilis Festival. Então, gente, é assim. Ó, aqui tá um ambiente tão gostoso, um ar gostoso, sabe? Tá caindo um sereninho. Tá um ar tão gostoso aqui de baixo. Ó, o que que eu tava fazendo. Chupando mexerica. Ai, pai. Aqui debaixo eu tomo um cafezinho. Aqui debaixo eu chupo mexerica. Ai, eu ponho meu banquinho aqui. Eu fico assim, ó. Porque aqui vem as abelhinhas. Gente, cheio de abelhinhas aqui. Agorinha tava cheio de abelhinhas aqui. Lá no meu cimbídio, ó. Que eu já mostrei pra vocês. Gente, tá terminando de abrir, ó. Ó. Olha isso. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Eu acho que é 27 flores numa haste só. Com 1,50 m. Acho que 1,47 m. Então, gente. Planta precisa disso, ó. Umidade no ar.
Ó. Sabe aquele ar que limpa assim seu peito? Não é aquele ar que dói a garganta? É isto. Faça essas três coisas. Quer que sua orquídea flore com você? Faça isso, tá bom, gente? Estão buzinando ali na frente. Um beijo. Bom dia, boa tarde, boa noite.